Tamanduá Bandeira. Ele é conhecido também pelos nomes de Tamanduá Sul, Tamanduá Gigante, Tamanduá Cavalo ou Papa Formigas Gigante. Vive em diversas regiões da América Central e América do Sul. É a maior das quatro espécies diferentes de tamanduás do mundo todo. Onça-pintada. Também conhecida pelos nomes de jaguar, jaguareté ou canguçu. É um dos maiores felinos do mundo. Quando falamos em onça-pintada, logo nos vem à cabeça força, agilidade e uma potência de mordida incrível. A onça-pintada é o maior felino das Américas e está entre os grandes do mundo, junto com os tigres, leões, leopardos e leopardo das neves. Ela tem um rugido muito impressionante. Emite uma série de roncos fortes que são chamados de esturros e podem ser ouvidos a vários quilômetros. Mesmo com toda essa força, toda essa potência de musculatura, as onças pintadas evitam entrar em confrontos com grandes animais. Lógico, ela não quer se machucar, se ferir. Mesmo assim, existem registros de onças no sul dos Estados Unidos caçando ursos pretos, ursos americanos. Ela também evita a onça parda, né, a suçuarana, chamada de puma também. Lógico, os dois podem se ferir. Elas evitam também caçar animais que vivem em grandes bandos e são fortes, têm mordidas bem potentes, como as ariranhas e também os porcos selvagens, os catetos e queixadas, que vivem em grandes grupos, grandes varas de porcos. Embora elas caçem todos esses bichos. Mas tem uma espécie, um animal que é solitário e a onça pensa duas vezes antes de atacar. O tamanduá bandeira. Os tamanduás são animais terrestres. Medem entre 1,80 m a 2 m de comprimento. E a média de peso é de 40 kg. As fêmeas são um pouco menores. O crânio é alongado, chegando a 30 centímetros de comprimento. Os olhos e as orelhas são pequenas em relação ao tamanho da cabeça. Vive em diversos ambientes, principalmente em áreas abertas. No Brasil, pode ser encontrado nos biomas do Cerrado e do Pantanal, mas também bordas de mata. Procuram áreas de florestas e áreas mais úmidas para descansar e regular a temperatura do seu corpo. Vivem na América Central e América do Sul, desde Honduras, também na Bolívia, Paraguai, Argentina e quase todo o Brasil. As fêmeas precisam de áreas maiores do que os machos para viver. E essas áreas dependem do local onde eles vivem. Por exemplo, no Parque Nacional da Serra da Canastra, as fêmeas possuem um território por volta de 3,67 km² e os machos um território de 2,74 km². Em outras regiões do Brasil, eles podem viver em áreas de até 9 km². São animais solitários. Se encontram praticamente somente na época de reprodução. Outra exceção é quando as fêmeas estão com seus filhotes. Eles nascem bastante dependentes das mães. Elas os carregam em suas costas por todos os lados. Os machos evitam entrar em contato, mas quando isso acontece, pode haver brigas. E eles usam suas poderosas garras para atacar uns aos outros. Mandou a bandeira, tem uma visão péssima, percebam esse olho pequenininho, e já que é um animal noturno, ele não precisa tanto da visão, e sua audição, que seria ótima, né, para a noite, também não é muito desenvolvida. Tem orelhas pequenininhas, um aparelho auditivo também bem pequeno, né, os ouvidos bem pequenos ali lateralmente na sua cabeça.
Porém, ele desenvolveu outro sentido de uma maneira incrível, o olfato. Eles percebem todo o seu alimento, tudo que tem ao redor de onde eles vivem, com esse excelente olfato. O olfato é extremamente desenvolvido. Se comparado a nós humanos, é 40 vezes melhor, 40 vezes mais apurado. Embora não pareçam, mas eles são excelentes nadadores. Já foram registrados atravessando grandes rios. Eles demarcam bem seus territórios, principalmente com suas fezes, urina e também arranhando troncos de árvores. Os tamanduás têm uma anatomia bem diferente. Um focinho bem longo, com uma boca pequenininha na ponta do focinho. Sua língua é fina e comprida. Chega até 60 centímetros de comprimento. Quando está fora da boca, parece um espaguete. O tamanduá não tem nenhum dente. Mas ele é especializado para comer principalmente formigas e cupins, capturando com essa língua comprida e com uma saliva pegajosa. Então ele introduz a língua nos cupinzeiros, nos formigueiros, grudam esses insetos nessa saliva, na língua, e ele puxa para dentro da boca. Mas para conseguir o alimento não é nada fácil. Os cupins, igual esse aqui, esse cupinzeiro, que é a casa dos cupins, é muito duro, percebam. Duro, forte, resistente, a moradia dos cupins é muito forte, é uma construção fantástica. Para quebrar isso aqui, não é nada fácil. Mas os tamanduás conseguem quebrar esse cupinzeiro, com suas fortes e poderosas garras. Os tamanduás possuem uma musculatura nas patas dianteiras bem forte, né? A musculatura bem resistente, muito potente. E com as garras afiadas e curvas, com muita força, ele destrói esse cupinzeiro, introduz a língua para capturar os cupins. Imagine então, numa batalha, numa briga, ele se defendendo com essas garras poderosas e com essa forte musculatura. Ele conseguiria derrotar vários animais, inclusive a onça-pintada. São especializados para caçar pequenos insetos, principalmente formigas e cupins. Existe uma preferência entre as espécies de formigas e cupins que são predados, levando em consideração o valor nutricional desses insetos. Durante a noite, eles procuram diversos cupinzeiros e formigueiros. Em apenas uma noite, eles são capazes de procurar até 200 formigueiros e cupinzeiros diferentes, comendo até 30 mil formigas e cupins em um dia. Além da saliva pegajosa para grudar os cupins e formigas, sua língua também tem papilas, que são como pontas de pele voltadas para dentro, para o sentido da boca. Então os cupins e formigas grudam na saliva e também enroscam nessas pontinhas de pele, nessas papilas, e são puxados para dentro da boca do tamanduá. A onça-pintada é uma excelente caçadora. Diferente de outros felinos como leões e guepardos que correm atrás de suas presas, a onça prefere caçar de surpresa, armando emboscadas. E, segundo alguns levantamentos, elas conseguem abater até 87 espécies diferentes de animais, desde bichos que a gente nem imagina, como tartarugas de rios, até peixes, e também grandes bichos, capivaras, antas, que são os maiores mamíferos terrestres do Brasil, porcos selvagens e por aí vai. Sua mordida é incrível, tem uma potência fantástica. E também diferente da maioria dos felinos que mordem o pescoço de sua vítima, de sua caça, para asfixiar, a onça-pintada desenvolveu uma outra técnica. É morder a cabeça do animal, o crânio.
E ela bate assim muitos bichos, inclusive jacarés. Mesmo com as mordidas fortes que os jacarés têm, eles não intimidam nenhuma onça pintada. Existem diversos registros do confronto entre onças e tamanduás. E diversos registros também desses animais se respeitando, chegando próximos e ninguém atacando ninguém. Vejam esse excelente registro, com fotos e filmagens, de uma onça à espreita de um tamanduá bandeira. Então ela já está naquela posição de caça mesmo, pensando se ataca ou não. O tamanduá nem percebeu nada. Só percebe depois que a onça se aproxima mesmo. Mas percebam que ela está bastante pensativa. Ela está com dúvidas se ataca o tamanduá. Isso mostra o respeito que a onça tem com o tamanduá bandeira. Ela sabe da dificuldade que seria caçar esse animal. Ela se aproxima, chega bem próxima do bicho, mas não ataca. O tamanduá percebe e sai correndo ali do local. Certamente, se fosse outro bicho, uma capivara, um porco selvagem, até um jacaré, a onça não pensaria duas vezes. Ela não ia ficar com dúvidas. Atacaria para matar, para caçar. Com o tamanduá, a história é diferente. Para se defender, os tamanduás ficam em posição em pé, apoiados nas patas traseiras, e usam suas fortes garras dianteiras para rasgar uma onça se for necessário. Os tamanduás são caçados praticamente por três predadores, por três espécies diferentes. Algumas águias, algumas aves de rapina podem caçar os tamanduás filhotes. A suçuarana também caça filhotes e tamanduás jovens. E claro, a onça-pintada, que caça tamanduás jovens e também animais adultos. Mesmo com todo esse respeito, a onça evitando o confronto com tamanduás, é certo que elas podem caçá-los. Um levantamento feito no Pantanal brasileiro mostrou que 3,2% da dieta das onças é composta por tamanduás. Então, mesmo com essas garras poderosas, esses confrontos, essas caçadas existem. São animais incríveis, com defesas poderosas. E é isso aí, meus amigos. Gostaram desse confronto animal? Um confronto de garras poderosas? Se você gostou, deixe seu like, seus comentários e não se esqueça, se inscreva aqui no canal Animal TV e também no meu Instagram, porque todas as semanas eu vou trazer diversas informações bem legais, bem curiosas para você. Tchau, até a próxima!